A gente tem uma agricultura familiar que tem uma importância gigantesca, uma escala muito importante, e a gente não pode deixar que a falta desse atendimento de ATER prejudique o desempenho dessas famílias e dessas cadeias produtivas que estão envolvidas. Então, é muito importante que a gente pense uma ATER que vise a autonomia do produtor, que pense em novos negócios, que conecte esses produtores com outros canais de investimento e que a gente entenda também que a agricultura, por conta da grande escala que ela tem a possibilidade de ser um grande sumidouro de carbono. Se a gente conseguir posicionar essas famílias e esses empreendimentos pequenos numa agenda de agricultura de baixo carbono. As principais recomendações que a gente trouxe, elas giram em torno principalmente de garantir a gratuidade e priorizar ações e recursos dos serviços de ATER para atendimento do público-alvo de agricultores familiares, indígenas, quilombolas e outros povos tradicionais, priorizar processos de ATER coletivo e formação de lideranças locais e regionais como agentes multiplicadores, porque é muito importante que essas lideranças locais e regionais participem da formulação da assistência técnica localmente, incentivar metodologias de ATER digital e semipresencial e também definir indicadores de desempenho e metas no acompanhamento, controle, fiscalização e avaliação dos resultados da execução da Pronater, que é o Programa Nacional de Assistência Técnica e Extensão Rural. A coalizão foi convidada para ser uma observadora do Plano ABC, que seriam basicamente entidades ou instituições que colaboram de alguma esfera, de alguma maneira, com o Plano ABC, que acreditam no seu potencial de execução, no seu impacto na mitigação de gases de efeito estufa. E aí a gente fez uma avaliação de como foram esses 10 primeiros anos, né, os resultados alcançados, os principais gargalos, as principais dificuldades, onde a gente acha que o plano não conseguiu ser executado com maestria, onde a gente acredita que pode ter maior enfoque, maior investimento. E aí a gente enviou também contribuições pensando já na evolução dos 10 próximos anos do plano. Nossa força-tarefa tem um desafio perene, que é o desafio de aprimorar esse alinhamento entre as condições de crédito e a sustentabilidade na agricultura, né? Não apenas identificando mecanismos que são necessários para a pavimentação desse caminho, mas também aproximando a alocação do crédito rural, né, das esses critérios de sustentabilidade, e por outro lado a gente quer manter essa participação ativa nas discussões associadas ao aprimoramento do ambiente regulatório, né? E a participação dessas consultas públicas tem sido uma manifestação dessa segunda parte.